Cara, eu vou fazer um negócio que eu fiz aqui. Eu vou pedir até desculpa pro Atlético Goianiense. Eu vou até pedir desculpa pro Atlético Goianiense, que eu não vou conseguir botar o Atlético Goianiense na briga, não. Mas calma aí, vou tirar aqui. Deixa eu recolher a janela para não aparecer tanto. Qual o melhor banco dos times brasileiros? Ceará. Essa aí eu tô com vocês, Paulo Filho. Pode ser do Atlético, dependendo como a gente vai utilizar os aspirantes. Calma aí. Para quem não sabe, aqui a gente usa muito bloco de notas, né? Aqui a gente usa muito bloco de notas. Vamos lá. É melhor goleiro: Santos, Cássio, Richard, Cleiton, Douglas. Vou botando em ordem o que eu acho, né? Fernando Miguel. Aí vamos lá, lateral direito, vê se eu lembro de todo mundo. Fagner. Quem tá jogando no Bahia? Quem tá jogando no Bahia? Vou botar Fagner. Eric. Gabriel Dias. Não, Nino. Gabriel Dias. Aderlan, Dudu. Tá bom por enquanto? Tô fazendo em ordem aqui quem eu acho melhor, quem eu acho pior. Não foi o sorteio ainda. Zaga. Cara, Thiago Heleno, Messias, Conte. Não, Conte acho que joga do outro lado. Thiago Heleno, Messias. Pô, acho que é o Juninho, outro zagueiro do Bahia. Tô tentando puxar aqui na memória. Léo Ortiz. Tá faltando zagueiro. Bruno Mendes. E João Vitor. Acho que é o João Vitor, né? O outro zagueiro do Atlético Goianiense. Alguém vai me corrigindo. Gil tá no outro, pô. O Gil tá no outro. Calma. Aí vamos lá, Luiz Otávio, Gil, Otávio, Gil, Conte, Éder, Fabrício, Bruno. Caralho, eu tenho que botar o Pedro Henrique aqui, mano. Pedro Henrique. Mais ou menos assim. Eu acho o Luiz Otávio foda. Eu acho o Luiz Otávio foda, foda, foda. O Luiz Otávio do Ceará. Puta. Eu botei Conte e Juninho. Pode ser o Luiz Otávio aqui, não muda muita coisa, não. Pode ser. Só não tá jogando, né? Luiz Otávio, titular do. Vou botar aqui. Luiz Otávio, Bahia. Bahia. Lateral esquerdo, Abner, disparado, melhor do mundo. Bruno Pacheco. Caralho, lateral esquerdo do Bahia, tá me falhando aqui. Me ajuda aí, rapaziada, me ajuda aí. Chega junto, PepagTV. Se inscreve aí no canal, meu velho. Abner, Bruno Pacheco. Aí quem é do Corinthians? Tem Fábio Santos, Luan Cândido, Atlético Goianiense. Caralho, quem é o lateral da... Eu vou precisar entrar aqui no link do Atlético Goianiense, mano. Matheus Bahia, pra mim, é o último. Não conheço muito do Matheus Bahia, então eu peço desculpa à torcida do Bahia, mas vai ter que ficar por último aqui, porque... Enfim, não vou opinar coisa que eu não sei. Eu acho até um pouco de falta de respeito aqui com o público. Calma aí, Natanael. Puta, o Natanael fez um bom brasileiro, mano. Vou te falar, vou botar o Natanael aqui. Então a defesa ficou Santos, Fagner, Thiago Heleno, Luiz Otávio ou Gil, bem equilibrado. Wagner. Vamos pro meio campo.
Cara, meu campo é foda. É Raul, Fabinho. Raul, Fabinho. Cara. Patrick de Lucas. William Maranhão. Patrick de Lucas, William Maranhão. Richard. E o Gabriel. Vou botar Gabriel. Richard, Patrick, William. O Fabinho tá jogando muito, mano. O Fabinho tá jogando muito. Segundo volante. Sobral. Evangelista. Christian. Cantillo. Tô tendo que olhar toda hora o time do Marlon Freitas. Caralho, Marlon Freitas ali é foda, hein? Marlon Freitas. Tá faltando de quem, mano? Do Bahia. Danielzinho. Que isso, The King? Que clubismo aonde, cara? Armador. Caralho, agora é foda. Nicão. Agora eu vou ser clubista. Agora tá permitido. Vina Casares. Pô, não dá, mané. Não dá. É Claudinho. Vina. Nicão. Rodriguinho. Tá faltando João Paulo e. Tá faltando. Corinthians. Casares, João Paulo. Onde você tá achando que eu tô sendo clubista, The King? Conta aí pra mim. Tá jogando segundo volante, sim? Eu vi a escalação do Bahia, pô. Rapaziada, eu não tenho conhecimento profundo sobre os outros times, não. Eu tento, acho que o time que eu mais conheço sem ser o Atlético é o Ceará, mas. Vamos botar na frente. Qual é a linha de frente do Bahia, cara? É Rossi, Gilberto e Índio? Os três atacantes do Bahia? Ah, vai ser isso. Foda-se. De um lado, Elinho, Matheus Vital. Eu tô escrevendo só aqui pra. Cara, os pontas mais construtores. Lima, Matheus Vital, Canezinho. Elinho, Anezinho. Não, calma. Lima, Índio, Vital. Lima, Índio, Vital. Elinho, Anezinho e Danilo Gomes. Agora vamos ponta de mais ataque. Cara, Mendoza, Cadu, tem Mendoza, Cadu, Arthur, Mosquito, Rossi e Janderson. Na real, Janderson e Rossi. Na frente vai ser duro, hein? Na frente é duro, hein? Tem outro zagueiro do Oliveira. Beleza, vamos botar o Oliveira ali no lugar do João Vitor. Oliveira. Agora ataque. Deixa eu pensar aqui. Gilberto, Kleber, Kaiser, Jô. Por que o atacante do Atlético Paranaense? Zé Roberto e Ítalo. Tá bom, vamos na coerência aqui. Gilberto, Kleber, Kaiser, Jô, Ítalo, Zé Roberto. Pronto. Olha, a gente tem na seleção dos brasileiros na Sul-Americana um do Atlético, dois do Atlético, três do Atlético, três do Atlético, um do Corinthians.
um do Corinthians só, um do Ceará, dois do Ceará, quatro do Ceará, um do Bahia e um do Bragantino, dois do Bragantino. Pô, rapaziada, olha, não fui clubista não, tô equilibrado isso aqui, pô. Isso mostra o equilíbrio entre os times também. Tá ligado? Muito equilíbrio, pô. Caramba, rapaziada, vocês estão chegando muito junto, se inscrevendo aqui no canal. Muito obrigado, mano. Muito obrigado mesmo. Que dia é o sorteio da Sula agora? Daqui a pouquinho, daqui a uma hora. Pô, o Jael tá no lugar do Kleber, mano? Não colocou o Vitinho aí, graças a Deus, né? Fala, Raoniro. Tá almoçando o quê, meu velho? Pô, não falta o Jael, não? Estamos chegando perto de 350 likes? Caralho, rapaziada, vocês são foda. Vocês são foda, muito obrigado. Galera que tá chegando aí no canal, pura gratidão mesmo. Salve, Rodrigo Otaviano. Mas, pô, mano, mostra o equilíbrio, cara. Eu vejo, eu separo em 3 e 3, assim. Eu botaria Ceará, Bragantino e Atlético num nível superior a Bahia, Atlético-Goianiense, Corinthians. Sendo bem sincero. Sobral, pô, aqui, Sobral de segundo volante. Meio campo, Raul, Sobral e Claudinho. Pô, Suelen, mas me conta aí direito. Quem é um atacante do Ceará, pô? Uns falam que é o Jael, eu vejo o Kleber jogar. Contra o Sport eu vi o jogo, foi o Kleber. Uns falam que é o Saulo Mineiro. Sabe? Olha, manda a seleção de vocês também, juntando esses jogadores aqui. Santos, Kelvin, Thiago Heleno, Pedro Henrique. Porra. Viseu é reserva. Jason, o Fabinho saiu do time pro William Oliveira entrar? Jura? Sorteio é uma hora, cara. Pô, FF Clips, eu não, se eu tivesse que renovar com aí, eu renovaria com o Casares e só. Ah, enfim, então botei o Clebão porque eu gosto muito do Clebão. Acho que ele favorece demais o jogo do Ceará. É um cara que consegue segurar a bola, é um cara que oferece jogo longo, é um cara que tem capacidade. O gol do Kleber, acho que foi contra o Botafogo, que ele trouxe para o meio, meteu um golaço no ângulo, mostra qualidade, meteu gol de voleio contra o Sport. É um cara que, porra, eu gosto muito do Kleber. Muito, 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 muito do Kleber. Minha seleção é Santos. Manda a seleção de vocês, rapaziada. Não fica nesse clubismo, não. Um que eu acho que vai acabar indo para a ponta é o Johnny. O Johnny, o maldito que quase tirou o título da Sul-Americana da gente. Esse aí eu acho que vai acabar indo pra ponta. Não vai ter jeito. Vital, Varanda e Luan. Pode ser. Tu tinha aí o Mosquito? Olha, o Nicolas mandou sério. Santos, Fagner, Thiago Heleno, Gil, Abner, Raul, Christian, Nicão, Arthur, Claudio e Gilberto. Pode ser também.